caro amigo. Agradecemos sinceramente por sua confiança em nossa empresa. Sabemos que sua confiança é essencial, e queremos que saiba que estamos trabalhando duro para atender às suas necessidades. Se você nos contatou sobre nossa promoção de 50% de desconto para pagamento via Pix, transferência ou depósito, pedimos sua compreensão, pois estamos enfrentando um alto volume de consultas. Por favor, aguarde um pouco, pois em breve entraremos em contato para ajudá-lo. Para agilizar seu atendimento, por favor, forneça os detalhes dos produtos que deseja, incluindo a quantidade desejada. Isso nos ajudará a atender suas necessidades de forma mais eficiente. Lembre-se de que temos muitos produtos prontos para entrega imediata em promoção, mas alguns podem exigir montagem, o que pode resultar em um pequeno atraso na entrega. Agradecemos por sua paciência enquanto trabalhamos para garantir que você receba seus produtos de forma satisfatória. No momento, todos os calibres, variando de 5,5mm, 6,35mm até 9mm, estão disponíveis para a venda. Se você tiver dúvidas sobre os calibres, considere adquirir uma arma com a opção de 2 calibres para maior flexibilidade. Agradecemos novamente pela confiança e estamos à disposição para esclarecer quaisquer dúvidas adicionais que você possa ter. Garanta a sua carabina com 50% de desconto enquanto ainda temos unidades disponíveis. Atenciosamente, Cleverson.